equipe Office 3 está muito satisfeita com o resultado desse trabalho. Os proprietários deram total liberdade para a gente estar desenvolvendo um projeto fantástico. Foi desenvolvido espaços distintos. Um dos espaços seria um espaço mais calmo, onde foi subdividido em móveis, e outro espaço que seria uma área gourmet. Nessa área gourmet, teria ambientes integrados de sala de estar, sala de jantar, na verdade, mesas que poderiam ser agrupadas de acordo com a necessidade, e o espaço contendo churrasqueira, bar, adega, balcão refrigerado. Foi utilizado tecnologia na casa, automação de todos os ambientes. Também a gente procurou ver a funcionalidade de todo esse espaço. O resultado está aí, estamos extremamente satisfeitos, não poderia ser melhor.